prendeu cerca de meio quilo de cocaína durante uma abordagem nesta terça-feira lá em Mamanguape. Olha aí, ó. O cara vinha dentro do ônibus, saiu de Natal. Disse, eu vou levar essa maconha pra Recife. Aí a polícia disse, é, peraí. Foram fazer aquelas famosas abordagens em ônibus. Quando a polícia entrou no ônibus, aí o cara que tá errado, ele fica logo nervoso, bota pra suar, mas que pano de cuscuz, aí se entrega. A polícia, chega cá, vem cá, é você mesmo, chegue. Poxa, jaula. Bota esse barulhinho, eu gosto desse barulhinho, bota aí. Olha aí. Acabou, está preso. Os suspeitos foram encaminhados, o suspeito, né, pra delegacia de Mamanguape. E essa hora deve estar na jaula, viu? Não brinque, não. Deixa eu falar de oportunidade.